unboxing desse brinquedinho aqui. Então, vamos ao que interessa. Um pouco desajeitado, pessoal. Como vocês podem ver, a caixa vem bem protegida, vem com duas espumas. Além da caixa de papelão, ela vem com mais duas espumas. Vou colocar no chão só pra gente poder retirar aqui. E aqui está o iMac. Eu vou fazer um review dele depois, pessoal, para vocês verem as configurações e tudo mais. Mas esse é o top de linha vendido no site da Apple. É o MK482LLA, que é o que tem 2 TB, Fusion Drive. Mas ele ainda, se você quiser, você pode configurar ele no site para vir mais potente ainda, né? Esse aqui ainda é com Core i5 e tudo mais. Então eu vou abrir aqui o lacre dele agora. Aí está, pessoal. Vamos lá, como diz nosso amigo André Pili, escutar o som do capitalismo. E aí está o som do capitalismo. Mais uma vez, bem embalado. Claro que deveria ser assim, né? Vou tirar aqui. Aqui deve vir o teclado e o mouse. A gente já abre para ver. Primeira proteção do isopor. Aqui vem o cabo de alimentação dele. Atrás aqui tem um lacrezinho. Tentei tirar sem rasgar, mas não deu. Vem muito bem embalado, pessoal, com um feltro no iMac também, protegido com feltro. A tela. E aqui está o brinquedo. O valor desse no site da Apple está R$17.399, se eu não me engano. Mas eu não paguei isso porque eu não comprei no site da Mac. Eu vou deixar para vocês na descrição o lugar onde eu comprei, que veio muito bem embalado. O pessoal foi bem atencioso, tirou todas as minhas dúvidas antes da compra. E eu gostei bastante. Agora vamos testar ele, ver se tá tudo certinho, né? Mas eu deixo o link pra vocês. Eu paguei bem menos que isso. Ele saiu pra mim uns 12 mil e pouquinho. E está aí, pessoal, a máquina. O bicho é tão grande que eu tive que até deixar a câmera um pouco mais longe para ele poder caber na imagem. Agora vamos abrir aqui a caixinha que vem junto para ver o que, que acompanha. Aqui vem o teclado, pessoal. Eu sei que está bem claro aí, porque como ele tá no plástico, aí acaba refletindo.
aqui o Magic Mouse. Esse já é o modelo 2, que é com Lightning, né? Você não precisa de pilha para carregar. Assim como o teclado, né? Ele vem também com Lightning agora. Não é mais aquele redondinho que você colocava aqui as pilhas. Aqui um guia de iniciação, iMac Info, os adesivos para quem já compra os produtos da Mac sabe que isso é praxe, e um paninho para limpar ele. E também veio um cabo Lightning, para quem tem, acho que a partir do iPhone 5S ou do 6, se eu não me engano, já é esse modelo, esse padrão de carregador. E ele serve para carregar o mouse e o teclado. O do carregador do mouse, o pessoal reclamou um pouco porque ele é embaixo, né? Mas segundo as informações da Apple, acho que, se eu não me engano, 5, 8 minutos de carga, dá para você usar ele por 9 horas sem precisar carregar de volta. Então é até que aceitável. Aí pedindo para ligar o mouse e o teclado, acho que é os primeiros procedimentos básicos dele. Agora tá pedindo a To use English as the main language, press the return key. Agora tá perguntando o idioma. Como vocês puderam ver aí no áudio, ele é bem alto. Perguntou se eu quero transferir alguma informação de um Mac, algum backup que eu tenho de um PC Windows, é que eu vou colocar não transferir nenhuma informação agora. Ativar o serviço de localização. Pedindo para iniciar uma sessão com meu ID Apple. Como eu já tenho aqui o iPhone, eu posso logar com ele aqui. Agora ele acabou de enviar uma mensagem para o meu iPhone. Termos de serviço. A gente aceita sem ler. Bom, eu usei a mesma senha do iCloud e ele disse que não pode ser a mesma senha. Então vamos colocar uma nova senha. Configurando o iCloud. Pessoal, já faz alguns minutos que ele está aí configurando a conta do iCloud. Pelo jeito demora um pouquinho. Tem mais algumas opções para ativar o Siri, os dados. E aí tá, pessoal. Acabou as configurações iniciais e temos aquela imagem tão esperada. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado aí. E fiquem ligados no canal porque a gente vai fazer muito mais... vídeo sobre review, sobre unboxing. Eu vou trazer um vídeo dele também sobre review. Mais pra frente vou usar ele, ver como que funciona. E daqui a alguns dias faço um vídeo pra vocês aí, mostrando como ele funciona, como é. Porque eu também não tive até hoje um iMac, sempre trabalhei com plataforma Windows. E hoje essa vai ser minha primeira experiência aí. Então vamos ver se eu vou gostar desse produto. Valeu, galera, um abraço.